Parece que a bruxa andou solta durante esse final de semana na BR-101. Qual foi o outro caso que aconteceu nessa tão importante rodovia que liga o Rio Grande do Sul ao resto do Brasil, Nanda? Mais uma imagem que rodou as redes sociais, Mota. Esse avião que acabou tendo que fazer um pouso de emergência em plena 101, dessa vez em outro ponto, próximo ao município de Garuva, em Santa Catarina. Inclusive, perdão se eu estiver pronunciando errado o nome da cidade, viu? Aconteceu no sábado, dessa vez, por volta das 11h50 da manhã, quase meio-dia. Outro período de muito movimento, se é que tem um período que não tem movimento na 101, né? A gente sabe que é uma rodovia muito movimentada. E no avião, no momento em que o pouso teve que acontecer, tinham duas pessoas a bordo, tanto o proprietário quanto o piloto. Eles teriam saído do aeroclube de Guaramirim com o pouso previsto também para Guaramirim. Então eles iam dar uma volta e voltar para o mesmo aeroporto. Não teve colisão com nenhum veículo, inclusive nas redes sociais muitas pessoas elogiaram o trabalho do piloto nesse momento. A gente vê que inclusive no vídeo a pessoa que está na carona do carro, né, que tá filmando, tá ali em desespero, falando vai bater, e até o último segundo, quando o avião realmente encosta no chão e aí começa a transitar junto aos carros, tem essa agonia de parece que ele vai bater, mas acaba não colidindo com nenhum veículo. As asas da aeronave foram retiradas e a aeronave foi removida daí por um caminhão apropriado. Então, realmente, foi um caso aí que chamou muita atenção nas redes sociais também, mais um na 101, dessa vez no sábado. Deus iluminou a cabeça desse piloto, hein? Porque podia ter um fio de alta tensão, um cabo aí, próximo à pista, a própria carreta. E a tranquilidade do motorista da carreta? Se eu sou motorista, eu já tinha me cagado todo, já tinha me borrado todo lá. Só vendo um avião, né, pousando na minha frente, mas ó o rosto dele, ó, quer ver, ó? Ó, ele vê, ó, aí, ó, colocou a mão no queixo, né, até que manteve a calma, né? Se só eu, meu Deus do céu, né, eu não sei o que, né, com certeza eu teria a família, aquela família francesa, a família Borro, eu ia incorporar o tal do Jaci Borro. Só uma informação ainda com relação a aquele outro caso lá, tá? Do Morro dos Cavalos. O motorista da carreta e a mulher, tem uma mulher também, que sofreram queimaduras de primeiro, segundo e terceiro graus, tá? Eles ainda inspiram cuidados, mas já estão, digamos, fora de perigo, conforme a Nanda já relatou. Agora, voltando a esse... Olha só de novo aí, ó. Esse piloto tem que receber uma boa grana do dono da aeronave, hein? Que não passou um alfinete, né? Mas nem um alfinete. Impressionante. Deixa eu agradecer a Maria Fernanda Luxinga. Obrigado, Nanda. Você volta ainda hoje ou não? Se me chamar, eu volto, Mota. Então tá. Obrigado, Nanda. Bom trabalho nesta tarde de segunda-feira. Me dá agora, Chico.